Fazia tempo que tava pegado, papai. Olha, galera. Dia 8 de março, dia das mães, terceiro do panda. Panda 2 na pegada. Solta, rapaz, solta. Eita. Olha, galera, mais bonito esse aqui, ó. Vai, bonitão. Toda a unha dele, não. Todos gostam do esporte aí, ó. Já é preservar, galera. Cuida que cuida. Aí é tempo, assim, bateu, pegou. Valeu. Cuida, fofão.